fazendo chocolate para a madrinha. Muito bem. Prepara para soltar a voz, porque vale ponto e vale prêmio. Vamos bater a mãozinha, galerinha. Simbora, DJ. Eu quero ouvir a batidinha na mão. Vamos lá, minha senhora, que a senhora não é semáforo. Vamos sacolejar o esqueleto. Eu quero ouvir a sua voz. Solta o som, DJ. Mariana conta um. Esqueceu, parece um fador de carro, né? Alice, conta dois, Liz, conta dois. Alice, conta dois, é um, é dois, é Liz. Viva a Mariana, viva a Mariana. Quero ouvir, quero ouvir. Mais alto. Essa é da imprensa, minha senhora, pra parar, né, da Natália? Na, viva a Mariana. Mais forte, mas solta a voz. Mariana conta quatro. Mais alto. Mariana, olha aí, acelera. Stop. Continuamos agora aqui batendo papo com o nosso colega da TV Diário, comentarista de esportes do Bechara. Ele que, jogador de mão cheia, já jogou em todos os times do Ceará e do Brasil. Me conta como é poder estar aqui prestigiando a noite da Liz, esse aniversário de um aninho que a Sheila e o Daniel preparou com muito carinho. É uma alegria muito grande, o Daniel e a Sheila são nossos amigos e parceiros. E vimos aqui para prestigiar essa festa linda da Liz, um ano de nascimento. Uma menina linda, saudável, sabe, filho de um casal que é um parceiro nosso, da TV Diário também. Então é um motivo de contentamento para mim também estar aqui. Fala um pouco como é que tem sido para você participar desse projeto da nossa TV Diário de expansão, de crescimento, participando lá como comentarista de esportes. Pois é, a TV Diário é a nossa marca, a nossa TV do Nordeste, aonde quer que eu vá, as pessoas nos veem, nos assistem. E eu estou numa transição da minha vida, como ex-atleta, agora estou inserido no contexto como comentarista. E estou começando bem, estou começando uma TV forte, uma TV que tem muita visibilidade no Nordeste brasileiro. E os projetos são enormes para a TV, chegando agora a TV digital, TV com mais, muito mais qualidade para o telespectador. Então, com novos projetos, novos programas, e eu estou inserido nesse contexto para transmitir o que há de melhor aqui no Ceará, que é o esporte. Estamos aí pela Oi HD TV em todo o Brasil, estamos também pela NET de Salvador a Belém do Pará e pela internet, todo mundo curte no mundo inteiro, ou tvdiario.tv.br ou tvmust.tv.br. Agora, Bechara, fala um pouquinho, como foi para você ser um atleta, batalhador, correu atrás e ser campeão várias vezes? Pois é, eu tive a possibilidade de jogar em 16 clubes, em 3 países, saí aqui do interior do Ceará, de Maranguape, e a primeira coisa que eu quis ser foi jogador de futebol, atleta profissional, mas eu tive que pagar um preço muito alto. Qual foi o preço alto? É não beber, não fumar, não usar droga, é dizer não à droga, porque o esporte é inclusão social, é entretenimento, é respeito. Então, esses atributos eu trouxe todo do futebol, do esporte para a minha vida. Então, foi muito mais fácil, porque eu sempre quis e sempre soube o que eu queria da minha vida, que era me tornar um jogador profissional, conseguir jogar não só aqui no meu estado, mas em outros estados, fora do Brasil também. E eu acho que eu tentei levar uma mensagem de paz, que o esporte também é paz. Olha que maravilha! Bom te rever, feliz de estar aqui com você, sabendo que nós somos parceiros, estamos de Brinclass. Estamos bem, né? Nós estamos bem. Estamos nós bem. Podemos. Eu falo todo dia, ó, eu estou de Brinclass e você? Bom demais, né, não? Bom, a Brinclass é diferenciada, existem grandes nomes aí também usando a Brinclass, o Magno também é um, Magno Alves. Então fazemos parte de um time muito forte e agradecer o apoio do Must, que o Must é uma referência na sociedade cearense. Você é uma referência, sabe isso, Valner, e eu sou um fã incondicional do seu trabalho porque você mostra as coisas bonitas do Ceará. Bom demais, obrigado pelo carinho. Eu vou aproveitar para ficar por aqui e encerrar com o Bechara aqui, com esse carinho especial que ele teve conosco. Encerrar o nosso Manche de hoje, agradecendo o carinho da sua audiência, você que tem prestigiado o nosso programa. Já sabe, né? Perdeu o Manche nas TVs, acesse lá tvmanche.tv.br, visite nossas redes sociais, vá lá no Instagram, arroba Valner Raidar. Tá no Manche, tá bonito, tá legal, tá bacana, tá com Deus e Jesus Cristo no coração. Tchau, tchau.